Fala galera, MadJ na área e hoje eu tô de volta aqui com o Steep, jogo mundo aberto de esportes radicais, lançado pela Ubisoft. E você deve estar se perguntando, mas MadJ, você já não fez um vídeo do Steep e falou mal do jogo? Sim, eu fiz um vídeo do Steep, falei mal do jogo, não realmente, a minha primeira impressão do jogo eu não gostei. Mas eu vou explicar o porquê que eu não gostei e vou falar no jogo se realmente vale a pena. O que que acontece? Quando eu joguei o Steep pela primeira vez, eu joguei o Steep sem ter visto nenhum tipo de review, sem ter jogado um beta, sem ter jogado simplesmente nada. E aí eu fui para jogar Steep com uma certa expectativa que eu não deveria ter tido, porque eu não sabia do que se tratava o jogo, e por ver que era de snowboard, ski, eu fiquei com aquela coisa, né? Porra, eu vou jogar um jogo lançado aí, o novo SSX, Cool Border, e não é isso, cara. Essa não é a proposta da Ubisoft. Então o que que eu fiz, cara? Como eu não me dei por convencido, eu falei, cara, eu vou pegar esse jogo, que eu curto demais esse estilo de game. Então eu falei, pô, eu vou pegar esse jogo aí, cara, e vou ver qual é dele realmente. E aí eu entrei na vibe da Ubisoft. Quer dizer, eu entrei na proposta dela, cara. E calma aí, deixa eu ver aqui, essa porra... Caralho, tem que passar no meio? Vambora, gostei. Então, eu entrei na proposta da Ubisoft, cara, de ver qual é do game, e não entrei no jogo com uma expectativa de comparar ele com outro jogo. Ah, tinha que ter passado ele no meio, puta que pariu. Vou voltar lá pra cima lá. Então, eu voltei, cara, eu voltei a jogar e tentando ver realmente qual é a proposta da Ubisoft. E qual é a proposta da Ubisoft com esse jogo? Não é simplesmente você sair fazendo manobras impossíveis e combar uma manobra na outra, que realmente é impossível. O que ela quis fazer foi um jogo mundo aberto, onde você tem total liberdade para escolher o seu pico. Morri! Ai, puta que pariu! Para deixar o vídeo dinâmico, eu vou dar uns cortes aí, tá? Para acelerar isso aí. Então, ela propôs um jogo mundo aberto, onde você tem total liberdade para escolher a sua descida, a sua forma de descer. Você pode compartilhar as suas descidas e outras pessoas tentarem bater seus recordes. E entre outras coisas, você tem vários challenges. Agora, o que que acontece no game? Qual foi a minha maior decepção no game? É que eu esperava um jogo onde eu fosse simplesmente sair dando... Puta que pariu! Fazia tempo que eu não caía tão feio. Onde eu fosse ter, simplesmente, a mesma experiência de Cool Border, de SSX, de fazer manobras impossíveis. E não é isso. Então eu resolvi pegar o game e fazer o que a Ubisoft me propõe. Que é o quê? Jogar de forma um pouco mais realista, que é a proposta dela. Então você tem no jogo, você tem sim, saltos absurdos. Você pode fazer várias manobras, só que não tem o combo de manobra. Você simplesmente, epa, porra, porra, tá bom, bronze tá bom. Outra hora eu tento fazer o ouro nessa porra, que já difícil pra cacete isso aqui, cara. Então, calma aí, deixa eu voltar lá pra cima lá. Então, aí eu resolvi jogar o jogo como é a proposta da Ubisoft, né? Você tem as manobras, só que você não comba manobra uma na outra, como e é uma coisa impossível, né? Você pode combar, sim, você tá dando um 360 e você troca de mão, isso aí, tudo bem. Agora, você tá dando um giro pra frente e de repente você gira pra trás no ar, é impossível, né? Porque o seu corpo está... Ai, cacete... Seu corpo está indo em uma direção e ele não pode fazer o inverso. Então, eu comecei a jogar
tentando pegar o quê? O time desse salto aí, que eu não conseguia fazer uma manobra no beta. Eu não consegui fazer uma manobra decente no beta, cara. Eu só pulava e tentava combar. E o que que acontece? O game, cara, ele tem um time da manobra que é muito à risca ali do salto, o tempo do salto. Quando você salta, ele não é igual o SSX, por exemplo, que quando você segurava o botão de saltar, ele se abaixava e ficava na posição que é essa daí, ó, de velocidade. E aí quando você soltava o pulo, ele dava um pulo absurdo. E aqui não. Aqui não tem isso. Aqui quando você salta, você saltou, você já tem que emendar a sua manobra exatamente no tempo do salto, que é o que você tem que fazer na vida real. Você não consegue pular e no alto dar uma cambalhota. Você tem que já sair, né? Sair do salto já fazendo a manobra que você quer. E aqui é a mesma coisa. Então é o seguinte, se você ficou com uma expectativa ruim do game, se você for levar pelo lado que eu tô te falando agora, né, da minha análise do jogo, agora que realmente eu peguei a versão final, eu tive um tempo para me dedicar, eu tô no comecinho do jogo ainda, olha só, cara. Entendeu? Você consegue fazer saltos e manobras. Você não consegue combar aqui na vida real, você não comba nada. Se você sair saltando no mortal pra frente, você no meio do salto, você não vai virar um mortal pra trás. Então, o jogo tem uma proposta legal, dá pra divertir sim, ao contrário do que eu disse. E quem curte o gênero vai curtir. Se você conseguir jogar com um amigo, que não foi o caso, eu não encontrei nenhum amigo que tenha comprado o game, né? Tem alguns players no jogo, você encontra no mapa, porque o jogo é só online, né? Você tem que estar conectado o tempo inteiro para poder curtir o jogo. Se cair sua conexão, você cai do servidor. Então, você encontra players nos servidores, você tem como pedir para se juntar ao grupo, mas todas as minhas tentativas foram em vão. Ninguém aceitou, ninguém quis aceitar o Mediota ficou triste. E aí eu decidi ficar curtindo o jogo sozinho mesmo. Se pra frente aí eu conseguir fazer uma amizade dentro do jogo pra poder jogar junto, é melhor ainda, né? Mas deve ser muito divertido você tá numa descida aí, pegar um pico e descer quatro pessoas fazendo manobra. Deve ser mó barato. E a mecânica do jogo é essa, cara. A mecânica do jogo, simplesmente, você faz as suas manobras, né, de forma um pouco mais realista do que os jogos anteriores, né, os jogos que você conseguia combar, os mais famosos aí, por causa de SSX e Kuborda, que eu já citei 300 milhões de vezes. E o jogo diverte. Eu só tenho uma coisa a falar do jogo, cara, que é assim, vamos desquir um pouquinho? Descer de esqui aqui um pouquinho. Aqui eu tô fazendo uma descida livre, só enquanto eu tô falando com vocês mesmo. Então, eu tenho só uma coisa a dizer que, assim, que eu não consegui curtir muito no jogo, porque eu não compreendi a mecânica. Eu não consegui entender a mecânica. Foi o paraglide. O paraglide eu não consegui entender. No vídeo aqui, Eu vou ter só um trechinho aí de paraglide. Não vou colocar muita coisa, vou ficar descendo mais de snowboard mesmo, esqui e eu gostei do wingsuit também, gostei. Agora, a vida do jogo, né, independente dele ser um mundo aberto onde você possa explorar vários e vários e vários e vários locais. Porra, essa câmera é maneira, cara. Ela é legal, mas ela deixa você um pouco tonto. Ela é só pra visual mesmo. Pra jogar com ela não é muito boa, não. Então, como eu tava dizendo, o paraglide, eu não entendi a mecânica. Vou precisar de um pouco mais de tempo. Uma outra coisa também que me incomoda muito é essa coisa da pedra, que às vezes você... Aí, ó. Acabei de falar. A pedra, às vezes, você tá em cima da pedra, você tá escorregando nela, mas você cai, você toma dano. Isso aí o Ubisoft pode fazer
bem bolado ali, lançar uma atualização e corrigir isso aí, porque não tem lógica, né? A pedra é lisa, você tá escorregando disso aqui, vai cair por quê? Agora... Então, como eu ia dizendo, o Wingsuit eu gostei. O que que vai dar a... Qual é essa descida aqui? O que que vai dar a vida para esse jogo aqui? Vai depender do que a Ubisoft tem pro futuro dele. Porque independente dele ser um jogo mundo aberto onde você possa explorar tudo, se ela não tiver muitos desafios, muitos challenges, né, para você fazer e tal, ficar uma coisa tipo assim, curta, é capaz de muita gente largar isso aqui, porque ninguém vai querer ficar descendo isso aqui por descer, querendo pegar desafio do cara, de outros players, o tempo todo, né, cara? Então vamos ver o que a Ubisoft tem pro futuro desse game. Morri! Game. Tá, que pariu. Vamos ver o que ela tem pro futuro desse game, né, cara? O game tá divertindo. Tá sim. Ao contrário do que eu disse. Só por isso eu vou fazer essa descida agora, passando por dentro aqui, ó. Não vou fazer o trajeto dela, não. Vou fazer uma radical. Aí, ó. Mad J também é radical também. E manda no paraglide. Aí, ó. Desafio quem tem o game aí a fazer o que eu tô fazendo nessa porra aqui, ó. Ó, por dentro, hein? É por dentro, hein? É por dentro! É, garoto! Olha como a pontuação... Quando você se arrisca no game, ele te dá uma pontuação muito maior. Quando você passa perto de árvore, tanto no esqui, como no snowboard, como... A não ser no pô, passei por dentro de todos. A não ser no paraglide, né? Que paraglide é mais visual ali, você tá descendo devagar... Não pega muita velocidade. Medalhinha que eu peguei aqui. É, marca pessoal. Não vi que medalha que eu peguei. Mas tá bom. Eu fui radical. Então, se você tinha a mesma expectativa que eu, talvez você entre no game e se decepcione. Ah, meu Deus. Mas... Se você for ver a lógica, né, que a Ubisoft quer que você tenha no jogo, né, de ter um mundo aberto, livre para você escolher os picos e fazer suas manobras e descer com amigos e descobrir novos lugares e, né, o foco do game é voltado para exploração, então você explorar, você vai achar lugares que outras pessoas não encontraram. Você vai poder dar dicas de locais no jogo, né? Eu não sei se vão ter DLCs aumentando o mapa ou em outros locais. É possível, né, que tenha DLCs aí com outros lugares no mundo onde você possa esquiar, que também é legal, vai dar uma vida maior pro game. Mas o game vale a pena sim. Se você, como eu, tava decepcionado, pode dar uma chance pro game que você vai gostar, cara. Pode dar uma chance pro game. Agora vamos lá, arrombado. Vamos descer comigo. Me pega aí se for capaz. Eita. Deixa eu dar uma jogadinha agora aqui. Me concentrar. Pedra. Puta que pariu, cara. Pedra é foda. Olha só. Perdi o equilíbrio. Vou me arrebentar. Puta que pariu. Vamos lá. De novo, hein. De novo, hein. Bora, arrombado. Que tá parecendo que vai ter surpresinha, rapaz. Tá muito fácil aqui. Opa. Essa trajetória aí, você não é obrigado a cumprir ela não, cara. Ela só tá te mostrando o local por onde você tem que passar. E passei tudo. Opa. Puta que pariu. Ah, tá muito difícil aquela porra lá, desistir. Vamos aqui no paraglide aqui. Ó, é o que eu falei, ó, eu não consegui, assim, entender. Olha só, ó, provavelmente esse cara vai me deixar pra trás, vai longe pra caralho, ó. Ele tá seguindo a trajetória, beleza, seguindo a trajetória. Isso aí é a trajetória que ele fez, eu não sei se isso aí é um NPC ou se foi um player que fez esse trajeto. Mas, cara, eu não consigo andar rápido igual ele, parece que ele tá com um motorzinho atrás ali, uma hélice, e eu fico pra trás mesmo, cara. Não consigo entender isso aqui, não.
Agora, visualmente, o Paraglide é um dos melhores aqui, cara. Você tem uma visão da montanha aqui muito maneira. E com essa visão aqui da GoPro, cara, o jogo fica muito doido. Mas, ó, eu não consigo me aproximar do cara. O cara foi embora. Parece que ele tá esquiando. E eu tô aqui no Paraglide só curtindo a paisagem. É, depois que eu entender isso aqui, com certeza eu vou conseguir fazer um tempo melhor, né? Mas como eu não vi nenhum tipo de explicação, nenhum tutorial, tô apanhando no Paraglide aqui. Isso aqui é só pra mostrar pra vocês mesmo. Opa. Ó, aqui, ó, perto da encosta, eu já percebi que perto da encosta, quando você se aproxima de alguma encosta, você pode pegar um vento e subir, né? Uma corrente de ar te joga pra cima. Aí, ó, essa setinha verde pra cima aí, ó, é que tá com uma corrente de ar ali. Eu tenho a opção de subir. Mas, cara, eu subo, mas não me dá nenhum tipo de velocidade, de nada. Ó, o cara onde já tá lá, ó, quase terminando o percurso. Eu tô aqui ainda, ó. Olha a distância que o filho da puta me deu. Quase que não dá pra ver, ó. Vou cortar o caminho por aqui. Ó, já perdi o ouro, perdi o prata e vou perder e já perdi o bronze também. O bronze é 1,59. Olha o tempo que eu tô, 2,08 já. É foda. Isso aqui realmente eu não entendi. Não consegui entender. Acho legal de repente você pular e abrir o paraquedas e ficar nessa curtição aí da descida, mas pra prova eu não entendi isso aqui ainda não. Meu tempo, 2,18. Então, galera, agora que eu tô já pegando o time das manobras, eu vou fazer essa descidinha aqui, vou tentar dar um salto louco aqui. Opa! Aí, ó, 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 como você pode dar umas manobras muito, muito sinistras. Só que, opa, quase que eu caí, hein? Ó, essa descida aqui é por ponto, não é por tempo. Tem que fazer 3 mil pra pegar o ouro. Uou, ó. Show de bola. Aí, ó. Mortal pra trás, cair de frente. Só não pode combar. Infelizmente, combar não comba, mas, ó. Dá pra dar salto muito louco. Eu, por enquanto, só sei dessas... Ai, cacete. Só sei dessas merda aqui. Aí eu vou aprender novas manobras aí e venho com novos vídeos no jogo. Eita. Aqui não precisa nem descer mais. Já fiz 3 e pouco. Já é ouro, já é ouro. É, tá lá, vem com o monstro. Agora eu só preciso aprender a fazer manobra, né? Saltar eu já tô pegando a manha. Agora, essa aqui é uma das categorias que eu mais gostei mesmo. Foi o Paraglide. É maneiro. As provas são meio simplesinhas, passar dentro de ar. Tem algumas mais difíceis, tem que passar dentro de rocha. Cada vez menor, fazer curva enquanto você alinha para passar dentro da rocha. É show de bola. Eu gostei bastante. E sem comparar com outros jogos, o game diverte. Diverte bastante mesmo. E morreu. Puta que pariu. Eu ganhei ouro. É, tá lá. É ouro. Me arrebentei, mas é ouro. Então, galera, o que eu posso definir do vídeo de hoje? Simplesmente, para falar de um jogo, primeiro, jogue. Segundo, não tire suas conclusões em cima de comparações com outros jogos. Porque cada jogo tem uma proposta, cada jogo tem uma jogabilidade e... Em cima disso aí, cara, se você for comparar, de repente você pode realmente se decepcionar. Terceiro, não julgue um jogo por comentários de outros, seja ele... Ai, cacete. Seja ele mídia especializada ou não. Pra falar que o jogo é lixo, como eu vejo muita gente falando aí em comentários, primeiro jogue. Tem muita gente aí que fala, o jogo é lixo. Nem jogou. Então jogue. Eu dei uma chance pro game e curti.
vergonha nenhuma falar isso. O jogo realmente me divertiu e eu vou aproveitar muito ainda um jogo que há uma semana atrás eu falei que me decepcionou. Então, deixo aqui a dica. Gostei do jogo. Se você tem alguma dúvida, jogue e tire suas conclusões. Galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like maroto. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí para não perder os próximos vídeos. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. E fui!